Oi gente, muito boa noite, tudo bem com vocês? Hoje é comigo e hoje a gente vai conversar com a Jéssica Macedo, ela que é digital influencer, e a gente vai conversar sobre os desafios de ser influenciador durante a pandemia, tá certo? Ontem a Georgiane conversou com o Renan e sobre empreendedorismo e hoje vou conversar com a Jéssica, ela já chegou aqui, vou colocar ela pra gente. Boa noite. Hoje vai dar certo, né? Se Deus quiser, vai cair não. Tá bom aí, tá a imagem. Tá. Tá me escutando também, né? Uhum. Pronto. Bora aguardar aqui o pessoal entrar até dar 7h30 em ponto, né? Que aí eu vejo se não cai. Mas não vai cair não, sabe o que era? Eu descobri. O que era? Era a memória cheia do celular. É triste. Celular de blogueira. Não, é cheio de foto, né? Aí tava só caindo por conta de muita foto. Aí eu fui, apaguei tudo, aí deu certo. Não vai cair mais não, tá normal. Nem tá travando, né? Tá não. Pronto. Tá entrando a galera, meus amigos. Oi, gente, tudo bem? Olha, meu neném entrou. Isso é uma coisa aqui, mas Acho que vai entrar. Espera um pedaço. Jande, saudade. vamos combinar uma, né, Patrick? Uma live. Tem que fazer com o Patrick, viu? Seu boy tá aqui, viu? Eu tô aí, meu. Estudaram junto, né, vocês? Foi. Saudade da fac? Não. Mas falta um semestre, né? Tem que voltar. Não sinto nada. Sinto nada. Quem Beijo, tá começando agora? Quem tá começando agora tem a opção de mudar, né, de instituição. Eu que já tô no último, não tenho como não. Tenho que terminar. Mas vai dar certo. saudade, amigo. Quando passar a quarentena, a gente tem que marcar um rolê. Todo mundo junto, misturado. Pra matar a saudade. Gente, a qualidade da minha câmera tá boa pra vocês que estão assistindo. Me falem, por favor. Eu acho que tá, a internet tá boazinha hoje. Tá Olha, nem não caiu. enganchando, não. Não caiu, amém, meu Deus. Vai cair, não. Que medo. Bora Quando lá, quiser Jô. começar, é só falar. Pode começar, vai. Pode? Então, né? Mais uma vez, boa noite a todo mundo que entrou agora. Boa noite, Jéssica, mais uma vez. É, só lembrando que essa live está sendo ao vivo. Quem não conseguir assistir ao vivo, vai estar disponível no meu IGTV e também no canal da TV Pitaguari no YouTube. Certo? Então, Jéssica, para começar, eu queria que tu fizesse uma rápida apresentação. Quem é Jéssica Macedo? Jéssica Macedo é uma digital influencer e blogueira aqui do Jardim Bandeirantes, no Maracanaú. Eu comecei nessa vida de influencer em 2018 para 2019. E vou respondendo aí de acordo com o que tu vai perguntando, que eu sei que tem muita pergunta por aí, né? Enfim, tenho 20. E é isso, estou no ramo de digital influencer já faz uns 4 anos. Certo. E aí a pergunta que eu tinha feito na live passada, que de certa forma ficou pela metade, né? Porque caiu. E aí eu queria te fazer essa pergunta novamente, porque talvez tenha gente nova aqui de novo, né? De novo não, tem gente nova aqui nessa live. E eu queria te perguntar como foi que começou tudo? Como foi que tudo começou? Tu já se viu blogueira? Ou tu queria ser, e de repente, bum, Jéssica Macedo, digital influencer? Pronto. Vou falar aqui de uma forma bem resumida. Gente, eu não tava esperando. Na verdade, eu nem sabia que existia isso. Quando eu cheguei no Instagram, era tudo muito novo para mim. Porque eu era acostumada na área do Facebook, né, no tempo. Então, quando eu fui pro Instagram, eu comecei a gostar de fazer stories e tal, de interagir com as pessoas. E aí, eu comecei divulgando umas textinhas da amiga da minha mãe, da Cleilda. Só por ajudar ela, ajudar a vender, né? E aí eu bati as fotos sem nenhum interesse. E aí quando eu fui ver, já apareceu o provador de uma amiga minha, da Val, da Inlove, que eu sou muito grata a ela, foi meu primeiro provador, foi onde eu tive aprendizados com ela. Então, quando eu fiz esse provador, foi um assim, abriu as portas de todas as lojas que vieram falar comigo e tal.
E aí eu fui me adaptando, fui me acostumando e fui gostando. Então eu faço porque eu gosto, entendeu? E também é uma renda extra para mim, né? Eu economizo muita coisa, graças a Deus. Tu falou que a tua E primeira é isso. divulgação foi dessa. Tu falou que a primeira divulgação foi da amiga da tua mãe, né? Ela ainda faz algum trabalho? Tu ainda faz divulgação pra ela? Não, no momento ela não tá mais. Ela só vendia, na verdade, ela nem tinha uma loja. Ela vendia no perfil dela mesmo, pessoal, entendeu? É só quando foi, acho que foi no tempo do carnaval, ela pegou uns t-shirts. Aí eu fui bater as fotos mesmo, só pra ajudar nas vendas mesmo, mas agora ela tá parada. E aí, durante todo esse tempo, do começo pra cá, qual foi a maior dificuldade, na tua opinião? A maior dificuldade. Eu acho que. Assim, no começo, quando aparecia provadores para mim longe, né? E tipo, não podia pedir para a loja pagar, Uber e tal. E também era complicado de ônibus, né? Porque sabe, né? A gente vai de salto, toda produzida, então é meio complicado. Então, eu acho que a minha dificuldade foi só no começo, porque eu não tinha como estar me deslocando para cantos longe, caso, né? E aí foi só isso mesmo, mas depois de um tempo eu comecei a conversar com as lojas e tal. E elas foram entendendo o meu lado. E a gente fez um acordo e agora o Uber é por conta delas, entendeu? Então foi só dificuldade simples, assim, não foi coisa de outro mundo, não. Hoje aqui, acho que foi em 2018, se eu não estiver enganado, os digitais influencers tipo que explodiram, né, em Maracanaú. A moda do digital influencer chegou em Maracanaú para ficar. Então são vários digitais influencers e, de certa forma, quem tá fora às vezes acha que existe uma briga, né? Uma rivalidade entre vocês digitais. Essa briga existe ou é só impressão? Eu acho que é assim. Eu, particularmente, eu não tenho briga com ninguém, sabe? Eu sou uma pessoa muito aberta à conversa, a diálogo. Então, se eu não gostei de algo que a pessoa fez, eu chego pra ela e converso. Sou muito sincera. Quem a pessoa não aceite ou não, eu falo, às vezes, pro próprio bem dela, entendeu? Mas eu acho que em relação a espaço, existe sim eu acho que existe uma disputa de espaço, entendeu? Porque fulano não pode ver aquilo que fulano já fez, porque tá copiando, não sei o que e tal. E eu acho isso, assim, muito chato, porque cada um tem seu público, cada um tem seu espaço, tem o sol nasceu para todos. Então, eu acho, assim, que é meio... Eu acho muito legal ter essa rivalidade. Eu acho que todos juntos, com certeza, seria melhor para todo mundo. Porque todo mundo ia se ajudar, todo mundo ia crescer junto e todo mundo ia ter sucesso. E é isso. Ontem a live foi com o Renan, ele que é dono de uma agência de publicidade lá em Maranguape, que também já atende outras cidades do estado do Ceará. E aí ele falou dos três pilares para você ser um empreendedor hoje, né? E aí um deles foi a humildade. E aí eu achei interessante esse ponto que tu falou, que o sol nasceu para todos, né? E aí, puxando o gancho também, que o Patrick, ele colocou nos stories dele recentemente que todas as dicas que tudo que ele usa, né, todos os aplicativos de edição que ele usa, ele dá dicas sem nenhum problema. Porque não existe esse negócio de, ah, eu não vou ensinar porque eu sei, né? E eu achei interessante. E aí, durante todo esse tempo, essa questão de ajudar, quem mais te ajudou durante esse teu processo de crescimento? De evoluir. Pronto, quem mais me ajudou e quem me ajuda até hoje é a minha mãe. Sempre foi ela. Desde o início, ela que me incentivou, ela que bate minhas fotos, ela que diz, ela que decora tudo a hora que ela tem, me dá esse apoio. Acho que travou aqui. Tá Tá dando uma normal aí? travada aqui. A imagem travou, mas eu tô te escutando. Mas não tô te vendo. Voltou. Vamos lá, eu parei Só não tô te aonde? escutando agora. Ouvi Ah, até tô te aonde? escutando. Ai, meu Deus. Até aonde? Oi? Ouviu até aonde? Eu tava falando que... Da questão da tua mãe, ela que decora, que te ajuda. Ai, meu Ai, mas tá travado, eu também não tô te escutando. Deus. Pronto. Pronto.
live do Instagram, é descontável. Pronto, acho que agora tá normal. Então, é a minha mãe que me ajuda em decoração, em fotos e tudo. Então, ela que me apoiou desde sempre, ela que me apoia até hoje. Certo. E aí, a pergunta que eu coloquei aqui no papelzinho é: o Instagram do Patrick é da Maria, né? Ele costuma brincar. O Instagram do Patrick é da Maria. E o da Jéssica? É da Bianca? É da Bianca, total, né? Olha, a Bianca. A Bianca é minha prima, né? Pra quem não sabe, ela é minha prima, ela é filha da minha tia, da Rochelle. Então, assim, desde muito nova, ela sempre andou aqui em casa, entendeu? Quando ela era mais novinha, ela sempre foi à frente e tal. E aí eu comecei a gravar. Travou de novo. Deu uma travadinha Pronto. aí, não foi? Oi? E aí eu comecei a gravar ela quando ela tava já começando a interagir com a gente. As pessoas foram gostando, respondendo, rindo, achando ela muito assim, extrovertida. Não é mais teu, é da Bianca agora. E tá, e aí surgiu isso. Ela é muito. Eu amo aquela menina, muito pra frente. E aí, Jéssica, o tema da live hoje é os desafios dos influenciadores durante a pandemia. E aí, na tua opinião, tu como influenciadora, qual é o maior desafio hoje de vocês, influenciadores, durante essa crise, do Covid? O desafio para a gente é fazer divulgação em lojas reais. Tipo, eu era acostumada a Salvador, ajudava muito as lojas de roupa. Eu não posso mais fazer isso. Então, assim, eu estou fazendo um jeito de divulgar aqui na minha casa. E aí, o que é que eu faço? Eu falo com as lojas, elas vão me dar uns looks. Fiz o cantinho aqui com a minha mãe, né, de bater foto. Então, assim, agora eu não estou vendo, assim, muito difícil em relação a delivery. A comida sempre vem, assim, nos dias que eu organizo, divulgo tudinho. Então, não, para mim, não está sendo muito difícil, não. A dificuldade é só de locomoção voadores, que não tem mais. Mas que, no caso, eu posso fazer aqui na minha casa agora, entendeu? Já conversei com as lojas e tal, e a gente está acordando essa necessidade de fazer. Então tá dando certo. Graças a Deus. E é recentemente, esses dias agora, né? Tu colocou até tu fazendo esse cenário, né? Esse lugarzinho que tu falou. Com parede de gesso, encontrei os tijolinhos prontos. A minha mãe, na verdade, né? A minha mãe encontrou os tijolinhos da Jéssica, a gente vai colocar. Eu, mãe, será que se dá certo? Ela dá. Então pronto, bora voltar aqui. Pronto, depois que eu coloquei essa parede que eu enfeitei, coloquei até aqui também, tá vendo aqui, tá brilhoso, né? Aqui é a minha parte de make e lá é a minha parte de fotos, de looks. E aí, depois que eu coloquei aquela parede, várias lojas começaram a falar para mandar looks, entendeu? Porque chama atenção, porque fica um cenário diferente, bem voltado à loja. Não fica assim, parecendo que eu tô em casa, né? Fica bem profissional. Eu adorei aquela parede. Meu cantinho preferido agora. Aqui na minha lista é a última pergunta, né? Mas aí, se os seguidores tiverem alguma pergunta, pode fazer, que a Jéssica vai responder. Então, Jéssica, eu queria. Ainda falando de humildade, né? Tem muitos digitais influencers que, quando começa a chegar num número, né, de seguidores, eles começam a querer voar, né? Não, tira o pé do chão. E aí, tu continua. Oi? A ser Não, não... seletivos. É. E aí, uma coisa que me chama a atenção em tu e também ao Patrick é que, se a gente mandar uma mensagem, vocês respondem, né? Vocês interagem com o público. E aí eu queria te perguntar, isso já é de vocês, ou é uma estratégia de segurar os seguidores? Como é? Queria que tu falasse pra gente. Dá uma dica, né, para as pessoas que estão começando agora também. Pronto. Gente, assim, o que eu dou é que você não pode perder um dia nunca. Ou você é humilde, ou você nunca foi e tá disfarçado. Eu acredito nessa hipótese, porque, tipo, eu sempre fui. Então, eu acho que minha máscara jamais vai cair, porque eu não sou uma pessoa forçada.
Se a pessoa tá fazendo aquilo forçado, porque ela gosta, ela não vai pra frente. Eu falei até isso na minha live que eu fiz. Porque se eu gosto disso, eu tenho prazer, então eu tenho prazer em responder as pessoas também, dar dicas e ajudar, entendeu? Quando a pessoa não gosta, ela vai fazer aquilo. Ela vai responder as pessoas só que ela quer, vai responder na hora que ela quer. Ela não vai dar a certo. O conselho que eu dou é você fazer por amor, porque você gosta. Se você fizer forçado, não vai pra frente. Ficou sem áudio. Tá me ouvindo? Eu parei aonde? Tô te ouvindo. Parou aonde? Aí, tô até onde? Na parte da live. Que tu fez uma live e falou da questão de que tu faz porque tu gosta. Pronto. Eu tava falando com as meninas, né? A gente tem que fazer uma coisa porque a gente gosta. Se eu gosto disso, eu vou responder as pessoas por prazer, entendeu? É tanto que eu todo o tempo no celular, a hora que a pessoa manda, acho que é a hora do meu, entendeu? Quando a gente tá no trabalho da gente, a gente tá ali pra trabalhar. Então, assim, eu levo isso muito a sério. Quando eu tô aqui no meu Instagram, eu estou trabalhando. Então, assim, qualquer mensagem que chega, eu estou lá respondendo na hora. Eu sou muito atenciosa em questão a isso, entendeu? Então, se a pessoa fizer forçado, porque não gosta, ela não vai dar certa atenção àquilo ali. Ela vai imaginar, ah, eu vou responder na hora que eu quero. Então, isso não é bom. Isso não é bom para o crescimento dela. Não é bom também para a vida dela ela ser desse jeito. Porque se ela é assim, pessoalmente também, com algumas pessoas, ela vai ser também. Então, eu acredito muito nela, de berço, entendeu? E aí, com a humildade, você vai evoluindo. Ficou sem áudio. Voltou. Voltou? Fala aí pra me ver. Pronto. Vê não, ouvi, né? Pronto? Parou aonde? Deu certo. Deu É, certo. quando quem acompanha, né, já desconfiava que Jéssica e Patrick tinham alguma coisa, né? Tá me ouvindo? Porque travou a imagem. Tô. Pronto. A imagem tá travada, mas tá me ouvindo? Quem acompanha, a gente desconfiava que existia algo, né? Uma sintonia entre Patrick e Jéssica. E aí, quando vocês anunciaram, eu cheguei a ouvir algumas pessoas dizerem que não daria certo dois influenciadores trabalharem juntos. E aí, vendo, eu vi que vocês às vezes compartilham divulgações, né? Uma parceria manda uma coisa para você, manda para vocês dois. E vocês dois acabam divulgando aquela parceria. E aí eu te pergunto, de alguma forma, tu falou, né, que o sol brilha para todos, mas de alguma forma isso atrapalha o relacionamento, acaba atrapalhando a relação profissional ou não? Não atrapalha, não. Até porque quando a gente não se conhecia, como outros blogueiros também, a gente tem a mesma parceria, isso eu não vejo problema nenhum, entendeu? É de acordo com cada um. Se eu disser assim, não, eu quero exclusividade, aí já é problema meu, né? Eu acho que quem tem que pedir exclusividade é a loja, não é a gente. A gente está recebendo um trabalho para divulgar, entendeu? Então, assim, quando eu comecei a namorar com ele, eu vi que teria muita chance de dar certo, dos dois crescerem juntos, porque a gente tem os pensamentos, assim, muito iguais em crescimento. Eu admiro muito ele por isso, porque ele tem a cabeça muito evoluída. Então, eu acho que a gente nem chega a discutir sobre isso, não. Quando chega um combo lá por 2 meninos, é o homem. Que aí os dois de cada vez mais, pronto, fica feliz. Eu acho que não atrapalha, não, de nenhuma forma. Eu acho que depende da pessoa também. Mas a gente não atrapalha, não. Ninguém mandou uma mensagem ou nenhuma pergunta. Acho que o povo É porque não tem curiosidade sobre o tema, né? eles estão focados nessa aqui. É Bora, porque meu eles estão povo, manda focados mensagem, perguntas. na conversa. Não entendi. Que hora é essa, hein? Ó, tu lembra, viu? Eu falei. Tô lembrando. E aí, Jéssica, pra encerrar, já que não tem pergunta, tá me ouvindo? Tô. Pronto, pra encerrar, eu queria que tu
deixasse uma mensagem, né, para os microempreendedores de Maracanaú que se veem nessa crise, né? Tu, como divulgadora, qual mensagem tu dá para eles, não desistirem? Deixa um recadinho para os empreendedores de Maracanaú. Ah, eu vou deixar meu recado aqui, bem rápido. Eu acho assim que é só um tempo, vai passar, isso não vai durar para sempre. Quando a gente voltar devagarinho, não vai ser esse tipo, bum, de uma vez, todo mundo vai voltar a comprar, não. E eu acho que eles têm noção disso, sim. E estão preparando já, entendeu? Eu acho que os empreendedores são, assim, a chave especial daqui. Eles não podem fechar, não podem parar. E eu acho que se alguns fecharem, não desacredite que quando chegar o tempo certo, vão voltar, as vendas vão voltar, a gente vai voltar aos poucos e vai dar tudo certo. Eu, como influenciadora, estou aqui para ajudar cada um na divulgação. Eu estava fazendo até divulgação gratuita no meu Instagram, né? Um tempo atrás, eu coloquei Indique sua empresa aqui e estava divulgando nos stories gratuitamente, sem cobrar nada. Então, assim, quando a gente voltar, eu estou aqui apta a receber qualquer parceria, vou divulgar com maior prazer, com maior amor. Eu acredito que nos blogs também vão fazer o mesmo. Para todo mundo, a gente também precisa deles para a gente continuar trabalhando como influenciador. E é isso. Bacana. O Patrick está perguntando como você se vê daqui a 5 anos? Ai, eu me vejo linda, louca. É, eu me vejo assim, deixa eu ver. Pior que não tem como nem a gente saber, né? Mas eu espero estar casada com ele, né? Se tudo der certo. Meu amor. Olha, eu espero estar assim, doido e tal, porque eu não quero. É, eu já tô 21 anos, né? Praticamente. Então, assim. Travou. Voltou. Voltou. Então, assim, eu espero que daqui a 5 anos eu esteja bem estruturada de vida, financeiramente também, emocional, família, logo cedo. Meu sonho é ser mãe, eu quero logo ter duas, quero ser mãe de gêmeos, é meu sonho. Então, eu espero estar bem estruturada financeiramente, com a casa, né, tudo, com saúde, com as filhas. Certo. Então, Jéssica, eu queria te agradecer, né, pela tua disponibilidade e deixar esse tempinho, né, para tu fazer tuas considerações finais e também te pedir, porque a TV Pitaguari está completando esse ano 7 anos de criação. O Allan Kardec faz, em 2013, ele criou a TV Pitaguari. E eu queria que tu fizesse as tuas considerações finais e também deixasse os parabéns para a TV e para a equipe, se puder. Tá, agradeço também pelo convite, tá? Graças a Deus deu certo, né? Não caiu nada, deu tudo certo. Eu gostei do papo, tá? Foi assim, um conteúdo bom, foi da minha área, então eu soube desenvolver aqui as respostas, deu tudo certo. E queria parabenizar a TV Pitaguari, 7 anos, né? Espero que vocês possam evoluir cada dia mais. Você também, Adriana, é um ótimo profissional, tá? Não desista, que você, ó, arrasa. E é isso. Agradecer a todo mundo que está aqui assistindo, que tinha a gente conversar, bater esse papo legal. E é isso. E boa noite a todos. E o Adriano vai postar a live no IGTV, né? Depois eu compartilho para vocês verem. Exatamente. Então, mais uma vez, te agradecer, né, pela tua disponibilidade. Quem não conseguiu assistir ao vivo, a live vai ficar salva no meu IGTV e também vai estar disponível lá no canal da TV Pitaguari no YouTube. Só lembrando que na próxima semana as nossas lives não vão ser todos os dias, vai ser segunda, quarta e sexta. E segunda-feira a gente vai. É muito especial, né? A gente vai conversar com o prefeito de Maracanaú, Firmo Camussa. A gente vai falar sobre as ações que a prefeitura tem feito contra o Covid-19. Então, Jéssica, mais uma vez, muito obrigado. E a todo mundo, até segunda-feira. Tchau. Boa noite. Beijo.